Olá pessoal, muito boa tarde, novamente convosco. Estou hoje com uma tentação enorme em ler para vós, para que recordem, o nosso querido escritor Eça de Queiroz. Eu própria vou ler um conto que nunca li, mas, portanto, estas tardes de inverno levam-nos a que revejamos os nossos autores mais conhecidos e mais notáveis, e este conto que eu nunca li e vou ler pela primeira vez, penso que será interessantíssimo. O conto denomina-se A Perfeição. Muitos de vocês já terão lido, com certeza, mas vão recordá-lo. Então vou começar por ler. Eça de Queiroz diz então: sentado numa rocha na ilha de Ogígia, com a barba enterrada entre as mãos, de onde desaparecera a aspereza calosa e tisnada das armas e dos remos, Ulisses, o mais subtil dos homens, considerava, numa escura e pesada tristeza, o mar muito azul que, mansa e harmoniosamente, rolava sobre a areia muito branca. Uma túnica bordada de flores escarlates cobria em pregas moles o seu corpo poderoso que engordara. Nas correias das sandálias que calçavam os pés amaciados e perfumados de essências, reluziam esmeraldas do Egito. E o seu bastão era um maravilhoso galho de coral rematado em pinha de pérolas, como os que usam os deuses marinhos. A divina ilha, com os seus rochedos de alabastro, os bosques de cedros e tuias odoríferas, as messes eternas dourando os vales, a frescura das roseiras revestindo os outeiros suaves, resplandecia, adormecida na moleza da sesta, toda envolta em mar resplandecente. Nem um sopro dos zéfiros curiosos, que brincam e correm por sobre o arquipélago, desmanchava a serenidade do luminoso ar, mais doce que o vinho mais doce, todo repassado pelo fino aroma dos prados de violetas. No silêncio, embebido de calor afável, eram de uma harmonia mais embaladora os murmúrios de arroios e fontes, o arrulhar das pombas voando dos ciprestes aos plátanos e o lento rolar e quebrar da onda mansa sobre a areia macia. E nesta inefável paz e beleza imortal, o subtil Ulisses, com os olhos perdidos nas águas lustrosas, amargamente gemia, revolvendo o queixume do seu coração. 7 anos, 7 imensos anos iam passados, desde que o raio fulgente de Júpiter fendera a sua nave de alta proa vermelha, e ele, agarrado ao mastro e à carena, trambolhara na braveza mugidora das espumas sombrias durante 9 dias, durante 9 noites, até que boiara em águas mais calmas e tocar às areias daquela ilha onde Calipso, a deusa radiosa, o recolhera e o amara. E durante esses imensos anos, como se arrastara a sua vida, a sua grande e forte vida, que depois da partida para os muros fatais de Troia, abandonando entre lágrimas inumeráveis a sua Penélope, de olhos claros, o seu pequenino Telêmaco enfaixado no colo da ama, andara sempre tão agitada por perigos e guerras e astúcias e tormentas e rumos perdidos. Ah, ditosos reis mortos com formosas feridas no branco peito diante das portas de Troia! Felizes os seus companheiros, tragados pela onda amarga. Feliz ele se as lanças troianas o trespassassem nessa tarde de grande vento e poeira, quando junto à faia defendia dos ultrajes,
com a espada sonora o corpo morto de Aquiles. Mas não, vivera! E agora, cada manhã, ao sair sem alegria do trabalhoso leito de Calipso, as ninfas, servas da deusa, o banhavam numa água muito pura, o perfumavam de languidas essências, o cobriam com uma túnica sempre nova, ora bordada a sedas finas, ora bordada de ouro pálido. No entanto, sobre a mesa lustrosa, erguida à porta da gruta, na sombra das ramadas, junto ao sussurro dormente de um arroio diamantino, os açafates e as travessas lavradas transbordavam de bolos, de frutas, de tenras carnes fumegando, de peixes cintilando como tramas de prata. A intendenta venerável gelava os vinhos doces nas crateras de bronze, coroadas de rosas, e ele, sentado no escabelo, estendia as mãos para as iguarias perfeitas, enquanto ao lado, sobre um trono de marfim, Calipso, espargindo através da túnica nevada a claridade e o aroma do seu corpo imortal, sublimemente serena, com um sorriso taciturno, sem tocar nas comidas humanas, debicava a ambrósia, bebia em goles delgados o néctar transparente e rubro. Depois, tomando aquele bastão de príncipe de povos com que Calipso o presenteara, repercorria, sem curiosidade, os sabidos caminhos da ilha, tão lisos e tratados, que nunca as suas sandálias reluzentes se maculavam de pó, tão penetrados pela imortalidade da deusa que jamais neles encontrara folha seca, nem flor menos fresca, pendendo na haste. Sobre uma rocha se sentava então, contemplando aquele mar que também banhava Ítaca, lá tão bravio, aqui tão sereno, e pensava e gemia, até que as águas e os caminhos se cobriam de sombra, e ele recolhia à gruta para dormir sem desejo, com a deusa que o desejava. E durante estes imensos anos, que destino envolvera a sua Ítaca, a áspera ilha de sombrias matas? Viviam eles ainda, os seres amados, sobre a forte colina dominando a enseada de Réteros e os pinheirais de Neus, ainda se erguia o seu palácio com os belos pórticos pintados de vermelho e roxo? Ou cabo de tão lentos e vazios anos, sem novas, apagada toda a esperança como uma lâmpada despira a sua Penélope, a túnica passageira da viuvez, e passara para os braços fortes de outro esposo forte, que agora manejava as suas lanças e vindimava as suas vinhas. E o doce filho Clémaco? Reinaria ele em Ítaca, sentado com o branco cetro sobre o mármore alto da Ágora, ocioso e rondando pelos pátios? Baixaria os olhos sob o império duro de um padrasto? Erraria por cidades alheias, mendigando um salário? Ah, se a existência ainda para sempre arrancada da mulher, do filho, tão doce ao seu coração, andasse ao menos emperrinhada em façanhas ilustres. 10 anos antes, também desconhecia a sorte de Ítaca e dos seres preciosos que lá deixara em solidão e fragilidade. Mas uma empresa heroica o agitava, e cada manhã a sua fama crescia como uma árvore num promontório que enche o céu e todos os homens contemplam. Então era a planície de Troia e as brancas tendas dos gregos ao longo do mar sonoro. Sem cessar, meditava as astúcias de guerra. Com soberba facúndia discursava na Assembleia dos Reis. Rijamente jungia os cavalos empinados ao timão dos carros. De lança alta corria, entre a grita e a pressa, contra os troianos de altos elmos que surdiam em roldão ressoante das portas secaias. Oh, quando ele, príncipe de povos, encolhido, sob farrapos de mendigo,
que os braços maculados de chagas postiças, coxeando e gemendo, penetrara nos muros da orgulhosa Troia pelo lado da Faia para, de noite, com incomparável ardil e bravura, roubar o paládio tutelar da cidade. E quando dentro do ventre do cavalo de pau, na escuridão, no aperto de todos aqueles guerreiros hirtos e cobertos de ferro, calmava a impaciência dos que sufocavam e tapava com a mão a boca de Antículos, bravejando furioso ao escutar fora, na planície, os ultrajes e os escárnios troianos, e a todos murmurava: cala, cala, que a noite desce e Troia é nossa. E depois as prodigiosas viagens. O pavoroso Polífono, ludibriado como uma astúcia que para sempre maravilhará as gerações. As manobras sublimes entre Sílica e Vítis, as sereias vogando e cantando em torno do mastro, de onde ele, amarrado, as rechaçava com o mudo dardejar dos olhos mais agudos que dardos. A descida aos infernos jamais concedida a um mortal. E agora, homem de tão rutilantes feitos, jazia numa ilha mole, eternamente preso, sem amor, pelo amor de uma deusa. Como poderia ele fugir, rodeado de mar indomável, sem nave, nem companheiros para mover os remos longos? Os deuses ditosos certamente esqueciam quem tanto por eles combatera, e sempre piedosamente lhes votara as rezes devidas, mesmo através do fragor e fumaraça das cidadelas derrubadas, mesmo quando a sua proa encalhava em terra agreste. E ao herói que recebera dos reis da Grécia as armas de Aquiles, cabia por destino amargo engordar na ociosidade de uma ilha mais languida que uma cesta de rosas, estender as mãos amolecidas para as iguarias abundantes e, quando águas e caminhos se cobriam de sombra, dormir sem desejo com uma deusa que sem cessar o desejava. Assim gemia o magnânimo Ulisses à beira do mar, lustroso. E eis que, de repente, um sulco de desusado brilho, mais rutilantemente branco que o de uma estrela caindo, riscou a rutilância do céu, desde as alturas até à cheirosa mata de tuias e cedros que assombreava um golfo sereno, ao oriente da ilha. Com alvoroço bateu o coração do herói, rasto tão refulgente. Na refulgência do dia, só um Deus o podia traçar através do largo Urano. Um Deus, pois descera à ilha. Um Deus descera, um grande Deus. Era o mensageiro dos deuses, o leve e eloquente Mercúrio, calçado com aquelas sandálias que têm duas asas brancas, os cabelos cor de vinho cobertos pelo casco, onde batem também duas claras asas, e erguendo na mão o caduceu, ele fender ao éter, roçar a írsula do mar sossegado, pisar a areia da ilha, onde as suas pegadas ficavam rebrilhando como palmilhas de ouro novo. Apesar de percorrer toda a terra, com os recados inumeráveis dos deuses, o luminoso mensageiro não conhecia aquela ilha de Ogígia, que admirou sorrindo a beleza dos prados de violetas tão doces, para o correr e brincar de ninfas, e o harmonioso faiscar dos regatos por entre os altos e languidos lírios. Uma vinha sob esteios de jaspe, carregada de cachos maduros, conduzia, como fresco pórtico salpicado de sal, até à entrada da gruta, toda de rochas polidas, de onde pendiam jasmineiros e madressilvas, envoltas no sussurrar das abelhas. E logo avistou Calipso, a deusa ditosa, sentada num trono, fiando em roca de ouro com fuso de ouro a lã formosa de púrpura marinha. Um ar de esmeraldas prendia os seus cabelos muito anelados e ardentemente louros. Sob a túnica diáfana, a mocidade imortal do seu corpo rebrilhava como a neve, quando a aurora a tinge de rosas nas colinas eternas, povoadas de deuses. E enquanto torcia ao fuso, cantava um trinado e fino canto,
como trêmulo fio de cristal, vibrando da terra ao céu. Mercúrio pensou: linda ilha e linda ninfa. De um lume claro, de cedro e tuia, subia muito direito um fumo delgado que perfumava toda a ilha. Em roda, sentadas em esteiras, sob o chão de ágata, as ninfas, servas da deusa, dobavam as lãs, bordavam na seda as flores ligeiras, teciam as puras teias em tiares de prata. Todas coraram com o seio a arfar, sentindo a presença do deus. E sem deter o fuso faiscante, Calipso reconhecera logo o mensageiro, pois que todos os imortais sabem uns dos outros os nomes, os feitos e os rostos soberanos, mesmo quando habitam retios remotos que o éter e o mar separam. Mercúrio parara risonho na sua nudez divina, exalando o perfume do Olimpo. Então a deusa ergueu para ele, com composta serenidade, o esplendor largo dos seus olhos verdes. Ó Mercúrio, por que desceste à minha ilha humilde, tu venerável e querido, que eu nunca vi pisar a terra? Diz o que de mim esperas. Já o meu aberto coração me ordena que te contente se o teu desejo couber dentro do meu poder e do fado. Mas entra, repousa, e que eu te sirva como doce irmã à mesa da hospitalidade. Sem dúvida que este conto de Eça de Queiroz é muito interessante, pois conta-nos o que aconteceu a Ulisses quando ele se perdeu no mar. E penso que por hoje vou deixar-vos a pensar no Ulisses e na próxima nossa reunião continuarei este conto tão belo que efetivamente mostra o poder da escrita do nosso Eça de Queiroz. É de uma perfeição, de escrever subtil, toda a imagística com que ele pousa no papel, a sua dinâmica ao desenhar este tipo de ilha onde o nosso Ulisses aportou e onde foi acolhido por uma deusa que o começou a amar intensamente. Mas ele pensava apenas em regressar à sua terra, a Ítaca, onde estava a sua esposa e o seu filho, que o esperavam com certeza há muitos anos. Então até à próxima e espero que tenham gostado deste início deste conto que se chama A Perfeição, e é uma perfeição, na verdade, a escrita deste nosso Eça de Queiroz. Até à próxima e depois continuarei a ler o conto para que saibamos o que acontece finalmente ao Ulisses. Então um beijinho para todos e até à próxima com o restante da leitura que falta para completar este conto denominado A Perfeição.